E galera, beleza? Go aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para jogar mais uma partidinha de Pirâmide. Porém, hoje faremos a batalha de Flash versus 1. Mas pra quem não conhece Pirâmide, vai estar passando as regras pra vocês aí agora. Bem-vindos à Pirâmide. Aqui todos teremos que atravessar vários obstáculos para chegar até a Pirâmide. As Luck Blocks podem ser usadas para juntar itens. Chegando na Pirâmide, deverão derrotar um boss para pegar o artefato que será dropado. Você deverá levá-lo para sua casa correspondente. Vence aquele que obter mais artefatos no período de 10 minutos. Ditas regras, olha só, tô aqui de novo com a criatura horrorosa do Gu e também o Kiki. Tudo bom, Kiki? Tudo bom, Cozão? Olha aqui. Ah, você é ladrão hoje. Hoje eu vou aqui roubar o seu coração. Ah, você vai roubar o joguinho. Você vai... Ixi, roubou o coração. Rouba o coração da princesa aqui da donzela. Pô, tá, eu tá super combinei essa coroa com esse, com essa sainha, você não acha? Super combinei. Tira essa roupa, Gustavinho. Olha, tira essa botinha maravilhosa. Tira a print, gente, manda no Twitter, muito bom. Aí vamos tirar os times aqui. E... ai, mano, mudou amarelo de novo, mano. Amarelo é o mais focado de todos, velho. Não tem jeito, mano. Deixa eu pegar aqui meus itens, vamos embora, vai. Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Gente, hoje nós teremos o Flash e temos o Zoom pra combater lá embaixo. Nossa, qual? O que que me deu um tapa? Vocês deram spawn point aqui em cima? Eu vou dar agora. Então dá spawn point aí. Dá tá valendo? Point. Valendo! Vai, tá saindo da mãe? Olha, nem conta, olha só que pulando. Ah, falei, valendo! Olha só, gente, o Zoom tá aqui no meio, vamos lá pegar o item dele. Pega, pega! Aí, peguei. Ô, Gustavinho! Sai, Gustavinho! Sai, Gustavinho! Eu quero ativar meu poder master. E como ativar? Eu quero só isso daqui. Não! Eu caí no void! Eu vou dar barra kill, gente, porque se eu não der barra kill, a minha armadura vai se quebrar. Nossa, véi! Que é isso, mano? Não pode. Ó, lembrando que não pode passar por aqui por cima, tá usando os poderes. Você tem que descer aqui embaixo, tem que fazer o buraco lá, né? Tem que fazer o buraco lá. Eu não quero tomar um clear de novo, né? Já tomei um, já. Você já tomou um clear, já? Já tomou um clear? Tomei, né? Eu fui pelo lado. Eu não lembro disso, velho. Nossa, roubou na cara dura. Ainda bem que você deu um jeito nesse garoto, viu? Não, eu não aí, lembro de ninguém ter falado que não podia ir pelos lados, sabe? Eu fiquei na mesma. Mas você, eu vou te contar, hein? É muita mancada ir pelos lados, mano. Mano, o que, que é isso, velho? Só dá azar. Ah, bicho. Mano, pelo amor de Deus, gente, eu tô já comecei com a minha maré de azar, entendeu? Eu não sei o que acontece nesse jogo aqui, mas sei lá, às vezes a gente pega um azar que eu não sei de onde que é. Ué? Ai. Ah, não, por enquanto eu não dei azar aqui não, tanto que primeira vez que eu tô nesse pirâmide de novo, né? Quer dizer, a segunda vez agora. Primeira vez eu já ganhei, né, Coco? Acho que a segunda aqui, só pra fortalecer, a gente vai ganhar mais uma vez. Cala a boca, não, o Gu ganhou a última, cara. Kiki. Não podemos deixar ele ganhar, Kiki. Ele tem que fazer ele perder, tá? Pode focar ele, hoje eu permito. Demorou. Mentira, não pode focar, não. Não quer tomar o Kiki também, não. Eu também não quero tomar clear, tá ligado? Ai, morri. Mas, eu acho que vai ter que dar barra kill, porque não morre. Então, pode dar barra kill quando vocês caírem, tá ligado? Olha, eu vou só colocar minha espada, minha armadura aqui. E vou passar esse parkour assim lindo de bonito, mano. Porque vai ficar meio complicado. Não. Mano, quase que eu perdi minha picareta. Eu não sei, parece que tem algum botão que tá dando conflito, velho. Não sei o que tá acontecendo, mas tudo bem. Eu não sei usar esse flash. Você aprendeu a correr aí e não me ensinou. Eu aprendi a correr, Gu. Só que eu não vou falar como é que corre. Não vou falar. Mano, você tá de sacanagem. Não. Tá abrindo um monte de buraco aqui no meu negócio. Ah, mano, eu vou ter que tirar... Mano, pra fazer o parkour, vocês vão ter que tirar a armadura, velho. Porque não tem como... O flash é muito rápido, mano. Difícil. É complicado, é difícil. Então, gente, olha, eu ainda não descobri nenhum podre do Kiki e também não descobri nenhum podre do Gu, né? Então, novamente, hoje estamos sem podre. É muito triste, gente, quando tá sem podre, entendeu? Porque, sei lá, fica sem graça, sabe? É um cara muito limpo, entendeu? Eu não tenho podre nenhum, amigo. O podre aqui é você, né? Falaram que você não toma banho. Nossa, olha, meu Deus, olha, do céu. Isso é uma calúnia. Agora, é uma calúnia. Foi o Deco. Colocou foi... você no chão. Foi o seu pescoço. Foi o Deco que falou isso daí. Não, mas é que o Deco ele não toma banho. Todo mundo sabe que é o Deco que não toma banho. Aí ele foi colocar no meio só pra ele não se ferrar sozinho. Ah, então é o Deco que não toma banho. Ai! Ai, socorro, meu Deus. Gente, é meio complicado passar isso aqui, viu? Eu não gostei não de passar isso aqui, não.
É verdade, pode ativar game mode pra passar então? Não, tá pensando que é assim? Tá pensando que é assim bagunçado, é? Militão. Deixa eu ver. Eu não tô conseguindo passar esse parkour, velho. É muito difícil. O Kiki apertou um negócio bem quando eu passei. Sorte que eu sou rápido, né? Eu sou o Flash. Tem que ser esperto. Tem que ser esperto. Aí pra vocês. Ih, cuidado com esse Kiki aí. Cuidado com... O Kiki nunca ganhou pirâmide, né? Nunca ganhou. Ele é fraco. É ruim. Kiki é fracão. Ruim pra caramba. Muito ruim. Vocês vão ver daqui a pouco. Ele vai ficar em terceiro lugar. O que você tem a dizer sobre sua defesa? É segunda vez, entendeu? Então eu já peguei as manhas do negócio. Não. Não pegou manha de nada, não. Desculpinha que ele deu. É, desculpinha, eu também acho que é desculpinha, mas tudo bem. Eita, colou pra armadura, pra armadura, pra armadura, eu vou morrer. Nossa, velho, quase que eu morri. Tá, beleza, vamos lá atacar aquele bicho lá. Ó, falar pra vocês ficar super, hiper, mega rápidos, é só vocês apertarem por várias vezes o F, eu acho que é isso. Aí, calma. Não é não. Não? Não foi não. Nossa, o meu foi! Moleque do céu! É só apertar o F várias vezes, mano. Ah, só que aí agora okay, eu morri, né? Não! moleque doido! Nossa! Passando... Mano, fica muito... Ô, Gu, não pode cruzar o mapa com a velocidade do Flash. O Gu já deu aquela risadinha dele, mano, porque... Ah, não, velho! Não! Eu caí. Eu queria Enderpeel. Adorei, Gu! Não, Gu, você não pode. Não pode fazer isso aí. É contra as regras, tá? Não, eu não tô fazendo, lógico. Tem que passar por dentro do muro de Lucky Block. Okay. Tem que passar dentro do muro de Lucky Block, mano. Não pode. Vocês estão pensando que é assim, bagunçado, que vocês podem passar por fora a hora que vocês quiserem? Estão enganados. Não. Eu vi o Kiki caindo. Ah, eu vou perder de novo esse negócio aqui. Ai, filho da mãe! Vai. Nossa, Gu, você tá ferrado. Nossa, Gu... Mano, o Gu tá muito ferrado, ele não tem noção. Ah, Gu, para com isso aí. A gente sempre foi amigo de infância, de escola. Nunca fui amigo seu. E na época que eu era da escola, você não tinha nem nascido. Mentira, não sou tão velho assim. Ai, né? É velho, que é velho. Oh, meu Deus, o que que tá acontecendo? Tá tendo interferência de rádio aí pra você, Kiki. Não sei o que que tá acontecendo. Tipo, na hora que você fala... Como é que desliga esse negócio aqui? Que negócio? O negócio é a velocidade, não tô conseguindo nem passar mais. Olha isso aqui. Que bom. Não vou falar também, não. Vou falar só de raiva. Errou. Aí, consegui passar, moleque. Como desliga isso, Cole? Ó, não vou falar. Eu sei o botão, mas não vou falar. Você tá ferrado, então. Ai, ferrado por causa de quem? Ai, coitado do Gu, coitado do Gu. Tem um dot ser Gu. Nossa, beleza, então. Ai, que raiva. Quem é o Gu na fila do pão? É, quem que é o Gu? Sou eu que vim aqui no primeiro novo pirâmide e venci já de primeira. Desculpa então, né? Ah, muita gente vem ganhando de primeira. Isso aí é sorte de principiante, todo mundo tem, Gu. Uhum. Só o Kiki que não teve. O Kiki nunca ganhou. Não, relaxa, relaxa. Eu vou ganhar agora, entendeu? Vou provar pra vocês que sou o melhor daqui. Ai, ah, só quero ver, só quero alguém ver. Alguém me ajuda. Já coloquei mais um, moleque doido. Isso aqui é muito bom. Estão muito rápido. Olha isso. Tomando nariz, Gu. Não vai conseguir. Eu não vou conseguir entregar nenhum. Eu tô tentando subir lá em cima, né? Mas beleza. Não, mas calma aí. Vocês já entregaram quantos? Ah, eu entreguei 10 só. Quê? Beleza então, né? Mentira, eu entreguei 2. Só 10, né? Só 10. Quanto você entregou, Kiki? Vou falar a verdade, entreguei 2. 2? Ixi, mano, olha lá, o Kiki já tá entregando. Dessa vez eu não vou ganhar. Só o Gu que tava preso, vai mesmo. Ai, meu Deus do céu, eu dou asa. Gu, você não vai me ensinar a parar esse negócio? Não vou ensinar, Gu, não pode ensinar. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano, eu sempre caio no buraco. Eu vou ter que fazer a ponte aqui pra conseguir passar, tipo, tranquilo. Gu, eu vi o Gu passando com a velocidade do Flash em cima da torre, em cima da muro. Ai, que... Acabei Gu... de morrer. Não tô roubando, gente, eu juro. Cuidado, roubando, eu vi. É clear, hein? Eu tô... Ô, coisa. Fala como é que para esse negócio. Não sei, Gu. Meu nativo. Meu Deus. Não sei, Gu. Não sei, se vira, aprenda aí. Muito bom. Ai, meu Deus do céu, gente. Tô apertando aqui qualquer botão. Na primeira vez eu entreguei quantos? Um.
Ai, vai. Falta, só, falta pouco. Aí, vai, beleza. Eu acho que agora eu consigo passar bem tranquilão, mano. Agora eu só vou entregar vários, tá ligado? Deixa eu jogar alguns itens aqui fora, mano. Porque, tipo assim, tem uns itens que a gente não vai usar, entendeu? Tipo, isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui, isso daqui. Usa, o bloco a gente usa daqui, beleza. Agora e, eu vou tirar e minha. E norte daqui, Co? Ô, seu filho da mãe! Você pegou meu negócio! Matei com você. Roubou? Isso, gente! Eu quero ver rixa desse negócio aqui, entendeu? Vocês são muito bonzinhos, cada um pega o seu, vai embora. Não tem o que acontecer, não, gente. Prior não costuma ser assim. É, porque eu, não quero, eu já sou ruim, entendeu? Eu competi com os outros, piorou. Eu vou é ficar lá pra trás. Ainda bem que você sabe que você é ruim aqui. Que ainda bem que eu nem preciso falar. Não consegue. Vai, besta! Usar os negócios? Não queria usar o poder? Não queria ser o top person da balada? Se lascou. Eu sei parar, eu sei quando eu tenho que continuar, moleque. Só que o Gu deve estar muito rápido, mano. Porque ele não tá conseguindo nem fazer nada. É sério, mano. Já peguei as manhas do bagulho aqui. Quando chega aqui em cima no parkour é só... Opa, quase que eu falei a estratégia. Eu sei, eu tenho uma estratégia aqui. Eu acho também tenho estratégia. Então acho que eu não vou perder esse negócio aqui. Mano. Mano. Ah, mano, eu tava subindo. Boa, Gustavinho. Ai, o Creeper! Ah, mano, o Creeper explodiu todo meu negócio aqui, mano. Pelo amor de Deus, velho. Nossa, mano, da onde surgiu aquele Creeper, velho? Aquele Creeper veio aqui pra ferrar com a minha vida, mano. Estragando o parkour, velho. Já é difícil ver o Creeper estragar o parkour. Eu queria pegar a escadinha, mano. Se eu fizesse a escadinha, eu subisse aqui fácil, moleque. Essa coisa mais rápida do mundo. Mas que eu vou ganhar esse trem aqui, hein? Acho que eu vou ganhar, entendeu? Não quero falar nada, não. Eu também acho, né? Tá easy demais. Tá easy? É. Ih, rapaz. Como assim? Você não tá passando sufoco? Como é que tá easy? Não, não tô passando sufoco, não. Você é louco. Eu acho, mano, que é Miguel, hein? Eu ah, acho que é ele conseguiu, ele tá enganando a gente, mano. É, tô achando que é Miguel. Mano, a minha torre tá deformada. Como é que eu subo nela aqui? Não sei, se vira. Nada, é, acho que tem que fazer parkour, né, amigo? Eu quero vir por cima dela. Se eu subir lá em cima, amigo, pra eu não cair. Não quero flash, nem saber. Entendeu? Cheguei aqui, ó. Fazendo nossa tática, nossa estratégia linda de maravilhosa, que o Gu nunca vai saber. Então, beleza. O que acontece se a gente completar os quadros? Se completar tudo, nossa, aí ganha automaticamente. Caramba, você já vai completar? Não, mas eu tô chegando perto. Ai, meu Deus do céu. Jesus amado, passei um fofoco danado. Tá, eu tô entregando alguns aqui. Não vou falar quantos que eu tô, porque tipo... Né, se eu conseguir a surpresa. Mano, eu tô muito rápido, gente. O que, que eu faço agora? Eu não tava conseguindo ainda. Ah, mano. É muito rápido, sério. Ué, sumiu, não, gente, eu sumiu. Flash falso, porque eu não corro. Ó. Ah, não corre. Sai, Gu. Eu não consegue se mover. Ai, se lascou. Vai, seu toroxa. Nossa, beleza, então. Me chamaram de toroxa ainda. Ainda bem que eu tenho uma tática também, que vocês acham que não sei. Só não tô conseguindo sair daqui da pirâmide, né? Sou muito rápido. Ai, eu caí também, canhão! Caí também, mano. Não gostei, não gostei. Eu vou ficar... Entendeu? Ah, você vai focar eu mesmo? Não, não, falei brincando. Eu vou te dar um abraço. Nossa, olha que falso. Mano, é muito rápido, velho. Eu fui tentar atacar ele, eu caí direto, mas foi tipo, tira e queda. Eu caí de novo. Nossa, meu Deus do céu. Vamos lá. Meu Deus. Ô, meninão, só vamos lá. Vamos colocar a armadura aqui de volta. Eu tô pegando fogo, acho que eu vou morrer queimado. Tô ferrado, beleza. Consegui me safar. Vamos lá. Oi. Acho que eu vou ser legal com você, entendeu? Eu não vou entregar mais, porque eu acho que eu vou ganhar. Se entregar, continuar entregando, eu vou atrapalhar vocês. Ah, mas você tem que ganhar mesmo! Né? A ideia do joguinho é você ganhar. Nossa, mas o Kiki é muito besta, gente. O Kiki é besta. O Kiki parece que não quer ganhar, gente. É que, tipo, eu acho que eu já ganhei. Eu não terminei os quadros, mas eu acho que eu vou ganhar. Não, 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 dizem... Eu vou atrapalhar isso aqui. Você não pode declarar vitória sem ter ganhado, entendeu? Só isso que eu digo pra você. Ai, calma aí. Ué! Que isso? Ele me deu um tapa.
Quem? Me deu um tapa. Esse flash é muito, muito forte. É assim mesmo, filho. Igualzinho, cadê você, amigo? Da mãe, ficou, mano. Tem certeza que você quer vir pra cima logo do farol, lindo, maravilhoso, magnífico, poderoso? Ah, amigo, é que eu tô muito forte, entendeu? Eu tô com uma espada muito bolada. Meu Deus, pega mais esse. Nossa, eu acho que eu vou perder, mano. Não vou conseguir ganhar esse, não. Relaxa, amigo. Eu deixo você perder. Ah, não, velho. Meu Deus, eu caí sozinho, mano. Não é possível. Eu vou quebrar Luck Block, mano. Real, vou quebrar Luck Block, eu quero pegar Enderpeel. Nossa, é verdade, tem Enderpeel. 3. Ih, rapaz, falta 3 pra mim. Ah, é? Falta. Meu Deus. Vai, vambora. Vambora, que esse negócio de falta 3 não tá legal. Não tá legal, entendeu? Vamos lá. Pode atrapalhar, né, amigo? Não, depois que ganhar, acabou, meu filho. Acaba o pirâmide, entendeu? Se você conseguir completar. Eu acho que aqui no novo mapa ninguém nunca... Ah, já conseguiram completar sim. Porque ultimamente a gente tá usando umas armaduras tão apelona, entendeu? Que fica tudo mais fácil. Verdade, porque o flash que você só dá um tapa no bicho, o bicho já morre. É, porque é herói. A armadura de herói geralmente é bem forte. Tá, beleza. Falta só, mano, eu tô passando apuros aqui, gente. Até agora não conseguiu. Não, eu consegui entregar. Quantos? Entregar. Eu não vou falar, porque é segredo. 2 no máximo, eu chuto. Ah, não é mais que isso. 3, tá ligado? Não é mais que isso. Mais que isso. Ah, é mais? Ai, então. Ferrou, minha picareta quebrou. Nossa, consegui enderpeel o Cole. É mesmo, mano, a picareta tá quebrando muito rápido, por que será? Ah, consegui enderpeel o Cole que tinha, né? Que pena! Ai, vou morrer. Como é que eu tenho enderpeel, né? Aqui o Cole queria. Ah, pensei que era enderpeel, mano. Agora ferrou. O capacete do Flash quebrou e agora perdi um dos poderes. Tô fracão, Pedro. Tá pelo lado bom, agora a gente vai conseguir entregar de boa. Mas agora eu vou muito devagar. Acho que eu tenho capiroto e aí eu não que morro. Que isso, ai, mano? Vai ser a última que eu vou entregar, não vou conseguir entregar mais que isso. Mano do céu, tá tenso a situação aqui. Pera aí, deixa eu dar um kill aqui. Meu amigo, eu fui tentar quebrar a Luck Block. Nossa, eu me ferrei muito. Enderpeel e ele morreu. Ah, não! Não. Tá passando sufoco, hein? Mano, louco, pra quê que eu fui inventar de quebrar Luck Block nisso daqui, velho? Pra quê? Tá te zoando aí, Cole. Na cara dura. Pera aí, quem deu Time Set Day sem permissão? Ah, não pode? Olha, não sabia quem me falou, hein? Oi, Guzinho. Tem que ter negócio aí, hein? Olha, tem que ter negócio. Eu não sabia ninguém nunca me falou. Tá, eu vou perdoar só dessa vez, só. Aí, tá vendo, Kiko? Você vai se ferrar. Ué, comigo não teve esse negócio de perdoar, não. Ó, sabia, né? Não, mas o seu foi um roubo gigantesco. Dar um barra clear não vai fazer muita diferença, assim. Ai, mano, que tanto de bicho, não consigo sair daqui. Eu tô no caminho do Cole, eu acho. Ai, capiroto. Olha. Eu já tenho, né, que pena. Ai, vai explodir. Ah, moleque. Mano, não vem Enderpeel. Simplesmente não vem, velho. Ai, eu tenho, né, que pena. Ah, mano, eu tô preso, velho. Me prenderam aqui. O que falta quanto pra você terminar, mano? O que vai ter? Acabar terminando isso aqui, velho? Amigo, se eu falar, perde a graça. Não, mano, quer ver? Ei, é o cara, mó sem gração. Tá faltando um. Então, mas, tipo, não é pra ter graça, porque aqui ninguém é palhaço, entendeu? Nossa, tá bom então. Então falta uma pra mim acabar. Ai, meu Nossa! Deus. Uma! E? Ferrou. Eita, Gus, se ele acabar, já era, psego. Se ele acabar, o vai ter que usar skin zoada. Ah, não. Pô, vai escolher skin. Logo de Barbie. Oi, a skin de Barbie. Sacanagem, né? Barbie seria legal. Mano, seria muito bom, mano. Barbie é da hora. Ai, meu Deus, quase que eu tô... Mano, o que que tá acontecendo? Eu tô conseguindo os momentos finais do parkour, velho. Eu tô conseguindo. Nossa, eu não tô... Pô. Mano! Pera Pô, aí, quanto tempo falta? Mano, o que que eu tô fazendo? Mano, eu queria falar pra vocês, tipo assim, se não acabasse, falta um minuto, tá? Menos de um minuto, 45 segundos. Ah, então esse aqui é o último que eu consegui. Morrer. Mano, sumiu o meu negocinho que eu peguei. Ah, não.
brincadeira, né? Conseguiu o bichinho, ele sumiu. Se lascou, Gustavinho! Eu demorei pra chegar lá à toa. Muito ai, bom, gente. Eu acho que não vai dar mais vai. Tempo, porque agora falta 20 segundos. E por mais que eu seja ai. Flash, era só se eu fizer... Ah, filha da mãe! Ai, morreu. Ai, não morre de altura? Não! Não! Preso com o pai. Vou atrás do Cosa. Acabou! Mentira, acabou não. Falta 5, 4, 3, 2, 1. Matei o Kik. Muito bom, gente. Vamos lá agora ver como ficou o placar. Eu acho que o Kik ganhou, porque ele falou que só faltava um. Então, pelo amor de Deus, né? Vamos lá, gente. Primeiro meu, que o meu ficou faltando 3. Então, consegui aqui. Deixa eu confirmar, né, gente? Porque... Tipo, minha memória é péssima. Aí eu não lembro exatamente quantos eu tinha, tá ligado? Mas olha só, eu consegui aqui ficar com 9. Muito bom. Cara, eu fiquei em terceiro, mano. Certeza. Ah, não vai ser usar skin, não? 9. Tá. Esse aqui, que lado que é esse? Esse aqui é o lado vermelho. Quem ficou do lado vermelho? Eu. Vamos ver. Meu Deus, aqui até eu quero ver agora. Pô, louco, ele não foi tão bom assim, não. Ó, pra quem tava a velocidade da luz aí, não tava conseguindo nada. É. Você zoando, conseguiu, né? Beleza, 7. Então. Eu ganhei outros. E pelo ai. Jeito do Kik, o Kik ganha, né? Porque, tipo, ele tá bem calmo, bem tranquilo, bem de boa, tá ligado? Vamos não, o Kô, quando eu vi o seu, eu falei, nossa, acho que o Kô vai estar empatado comigo. Mano, olha isso, velho. Olha isso. Ele teve 2 a mais aqui. Quase ele fechou o negócio, velho. Quase ele fechou. Meu Deus do céu. Então, o que que você venceu? Parabéns, essa é a primeira vez que você vence aqui. A primeira e única, né? Porque você não vai vencer mais isso aqui não, que eu não vou mais deixar. E aí, gente, o que que vocês fazem? Vocês têm que escolher qual skin do Gu. Tipo assim, vocês podem escolher skin de Barbie, tá? Barbie é muito legal, muito oh. engraçado, entendeu? Eu apoio, entendeu? Eu já skin. Tava de princesinha, eu acho que... De princesa é da Disney, Branca combina. De Neve. Fala, Gu. É, vamos fazer o seguinte, eu tiro o PVP com você, quem perder tem que usar skin. Não, já matei, pronto. E é isso, gente, esse vídeo ficou por aqui, espero de verdade que tenham gostado. Quem gostou tem que deixar muito like, se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer as suas coisas que é muito importante, tá? Não esquece de passar no canal do Gu e do Kik, que vai estar aí na minha descrição, porque eu super recomendo. E também não pode esquecer de comentar a skin do Gu, porque é importante, tá? E uma tumba, o faraó voltará pra tumba. Valeu, falou e fui!